Para vocês como utilizar o gabarito laço angelical do ateliê Fabi Pagliotto. O gabarito laço angelical nos possibilita fazer 4 tamanhos de laço. Aqui junto com o gabarito vocês vão receber uma folha guia mostrando as peças prontas, como elas vão ficar, e mostrando aqui quais são as partes de cada laço aqui no gabarito. Então, nós temos do laço 1 esta parte e estas duas, esta e estas duas. Do laço 2, esta, esta e esta. Laço 3, esta, esta e esta. E o laço 4, esta, esta e esta. Agora, eu vou montar com vocês para vocês verem quais são as partes de cada laço. Primeiramente, nós vamos pegar um EVA. Eu vou usar um EVA estampado com tecido. Vou colocar aqui embaixo do gabarito. Primeiro, nós vamos fazer o risco e o recorte de um dos tamanhos para vocês verem como é feito. Depois, nós vamos montar os 4 laços juntos. Coloco o EVA embaixo do gabarito e faz o desenho do laço. Aqui, nós estamos fazendo o laço 4. Tiro o gabarito e vamos recortar. Fica assim. Esse é o laço 4, uma das partes. Agora, nós vamos riscar a outra parte, que é esta aqui. Para combinar com esse EVA estampado com tecido, eu vou estar utilizando este EVA poá. Coloco o EVA embaixo, o gabarito em cima e faz o desenho. Esta parte aqui também é feita nesta mesma estampa, que é a tira que vai na frente do lacinho. Agora, recortar. E a tira. Tá? Então, agora eu vou mostrar para vocês as outras que eu já recortei. Nós vamos ir montando os laços. Então, laço 1, assim, é esta parte aqui, esta aqui e esta. Laço 1. Laço 2, esta parte e esta. Laço 3, esta parte aqui. Esta parte aqui e esta. E o laço 4 que nós fizemos agora, esta parte e esta parte. 4 tamanhos de laço, que vocês vão poder seguir aqui, ó. Na folha guia vem explicando a parte de cada laço, não tem como se perder. Então, agora vamos para a parte mais fácil, que é a montagem. Este laço aqui é super fácil de montar. Nós vamos virar aqui, ó, a peça, vamos trazer aqui para o centro esta pontinha e a outra pontinha. Segura um pouquinho, vamos colar agora aqui no centro, assim. E vamos unir agora todos os dois com a tira no meio. Quem vai colocar uma presilha aqui, coloca a presilha agora, antes de fechar, porque aí a presilha já fica segurando, sendo presa aqui por essa tira. Coloca a presilha
e fecha com a tira. Passar uma colinha aqui. E está pronto o laço 4. Bem fácil de fazer, super rápido. Agora vamos montar o laço 3. Laço 3 montado. Vamos fazer agora o laço 2. E por último, agora nós vamos fazer o laço 1. Eu fiz um EVA liso para vocês verem também que é possível fazer no EVA liso. Não precisa fazer sempre com o EVA estampado. Olha o tamanho 1, que mimo! Então, nós temos o 1, o 2, o 3 e o 4. Estes são os 4 laços que nós podemos fazer com o gabarito laço angelical. 4 laços lindos, um modelo muito fácil de fazer, muito fácil de montar. Temos outros vídeos ensinando a montar outros modelos de laços. Os links vão ficar aqui na descrição do vídeo. O link do site também na descrição do vídeo. Espero que tenham gostado da aula. Curtem, compartilhem e se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo.